O adolescente que aparece na fotografia é Marcos Vinícius Gonçalves Faria, de 11 anos. Ele sumiu na tarde de ontem no residencial do Café. A mãe, dona Cacilda Gonçalves, está desesperada atrás do filho. Foi para a Ipismel na terça-feira, aí pegaram o cartão dele. Aí ele falou assim, mãe, pegaram de todo mundo. Aí eu falei assim, então eu vou lá para buscar o cartão. Aí eu cheguei lá, a professora explicou uma situação que ele tinha aprontado e ela falou que não é normal, entendeu? Aí eu peguei e liguei para minha filha e falei para ela assim, fala para o Marco que a hora que chegar, né, vai conversar, só falei isso. Aí ele falou assim, mãe, já lavei até o quintal. Aí eu falei assim, então tá bom, espera que hoje eu vou chegar aí. Aí a menina pegou, falou para ele, ele falou assim, mãe vai me bater, porque ela descobriu coisas de mim. Aí ele pegou e disse que nessa hora ele entrou e falou para Samira que ia fugir. Aí pegou uma mochila preta e disse, colocou umas roupas, a gente não sabe que roupa que é. E trocou de short, está com short xadrez, assim, e uma camisa listrada, de acho que branco com preto, e tênis All Star. E ele nunca pousou fora de casa. Gostaria que se alguém tivesse com ele, que me entregasse ele, porque ele é criança. Ele só tem 11 anos e ele não é acostumado a dormir na rua. É 9622-1369 ou no 9807-4804, que é o da irmã dele. Esse 96 é o meu, é Cacilda Aparecida Gonçalves e Samira Ketlin Gonçalves Faria.